children sing. We hate love. Conhece Aina Moura? Não. Não? Não. Coisa esquisita. Não conhece? Não. Onde é que está aqui aquilo que não matar hoje é traiçoar-te amanhã? Hã? Onde é que está? Onde é que está? Onde é que está aqui? Quero ser uma máquina. Hã? Hã? Onde é que está? Onde é que está? Eu queria saber onde é que está. Em Belas Artes não dão Aina Moura? Não. Acho que é um jogo quase sádico da parte dele. E... O meu telemóvel, desculpa. Opa. Epá, já disse que não posso falar agora. Estou numa reunião de Wittgenstein. Não, vamos montar agora o espetáculo Wittgenstein contra Hitler. Para aquela, sim. Tem uma mais velha. Tem uma mais velha. É isso, é? Eu vou fazer um papel de mulher. Sim, sim. Eu sou maluco. Sim, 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 não. Vamos lá ensaiar. Vai ensaiar, vai. Vamos embora. Está com o ensaio. Saber os cantos de Maldoror do Lotte Riamon. Não se pode perceber Wittgenstein. E se estamos a montar Wittgenstein contra Hitler, tem que se perceber o espírito Lotte Riamoniano. O espírito de Maldoror. Os cantos de Maldoror. E só que uma coisa, eu tenho que te levar à casa do Lotte Riamon. Eu tenho que vos levar, porque tu também vais. Senhor Conde? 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 Senhor Conde, Lotte Riamon? Para com essa merda. Não tires fotos! Não tires fotografia! Para com essa merda! Faustino, não tires fotos! Não tires fotos! Calma! Não fotografes! De joelhos! Tira o chapéu! Desculpa! Parem com essas merdas! Um gajo está aqui sossegado, pá! Só vim para a rosa do costume! Sr. Conte! Pá, não tires fotografias! Não tires fotografias, pá! Não! Foda-se! Deixa-me em paz! Vamos o quê? Vamos o quê, pá? Ai, caralho! Vamos lá, aieta, pá! Vamos lá, vou-te foder! Que não! É. A liberdade contra a tirania. A liberdade. Mas a liberdade no sentido criativo. A liberdade da criação, sem constrangimentos. Outro dia o encenador, o Paulo, conheces? Conheço. Levou-nos a ver o palácio do Lotte Riamon. Um lugar absolutamente mágico. E apareceu... Sai meio globo! Vai lá para as obras trabalhar, pá! Eu vou, mas ainda hei de voltar aqui a fazer o espetáculo que estou a preparar. É um espetáculo! Estou cheio dessas merdas, pá, de intelectuais, pá! Vai para as obras! Deixa-me contar o gajo de fazer aqui uma encenação do Aina Moura. E esses gajos, pá, deixa-te dessas merdas, esses gajos, esses azeiteiros, pá, lá fora, para as obras! Estás a dizer, olha, vê lá se a coisa te cai na boca, hein? O quê? Pá, lá fora! Vai para as obras! Pois sapateado! Para uma referência, não é? E não te esqueças do chapéu. O chapéu. É assim, acabou o ensaio, foda-se. Acabou. Acabou. Amanhã às duas. Fala com a direção. Não sei se vem amanhã. Não sei se vai. Mas... Está quieta, oi. Sabes que eu sou o santo? Eu sou o Santo António! Oh, está quieta! Tu veste! Anda lá! Eu nem quero ver, opa! Eu nem quero ver! Vai vestir! Vai fora! Vai fora! Vai fora! Vai fora!
Bora, bora, bora! Vais à Foz, arranjas lá uma tia rica, apá, que nos financia a peça. Tu andes bonito, não. Podes muito bem arranjar uma tia rica para a peça. Isto é a primeira hipótese, não é? Segunda hipótese, apá, trabalhares nas obras. Trabalhares nas obras enquanto, opá, arranjas dinheiro para a peça, pronto. Enquanto eu fico em casa a criar o resto da obra. Não.